Tenho meu cavalo preto, por nome de Ventania, um laço de 12 braças, de o couro de uma novilha. Tenho um cachorro bragado, que é pra minha companhia. Sou um caboclo folgado, ai eu não tenho família. No lombo do meu cavalo eu viajo o dia inteiro, vou de um estado pro outro, eu não tenho paradeiro. Quem quiser ser meu patrão, me ofereça mais dinheiro. Eu sou muito conhecido por esse Brasil inteiro. Tenho uma capa gaúcha que eu troquei por um boi carreiro. Tenho 2 pelegos grandes que é pura lã de carneiro. Um me serve de colchão, o outro de travesseiro. Com minha capa gaúcha eu me cubro o corpo inteiro. Adeus que eu já vou partindo, vou pousar em outra cidade. Depois de amanhã bem cedo, quero estar em Piedade. Deus me deu esse destino e muita felicidade. Onde eu passo com meu preto, deixo rastro de saudade.